Terrible Tudors, gorgeous Georgians, Siamese Stuarts and small Victorian, Woeful wars, ferocious fights, Stingy castles, daring knights, Horrors that defy description, Cutthroat council, bull Egyptian, Vicious Vikings, cruel crime, Punishment from ancient times, Roman rotten, rank and ruthless, Cavemen savage, fierce and Groovy Greeks, rainy sages, meet and middle ages, Gory stories, we do that, And your host are talking rats. The past is no longer a mystery, Welcome to Horrible history. Olá, a todos os mestres e servos de verdade, bem-vindos a mais um vídeo do canal Feitiverso. Pela Thummy, você já sabe que falaremos dele. Aquele que não se deve nomear. É, eu trato assim porque, realmente, pra mim, se eu falo o nome dele três vezes, ele aparece que nem Beetlejuice. Beetlejuice, Beetlejuice. Bem, antes de começar o vídeo, eu preciso explicar umas coisas. Normalmente eu, quando o servo que falarei é um personagem fictício, literário, eu costumo falar primeiro do autor e às vezes um pouco do contexto histórico em que ele escreveu o livro, da história do servo, e depois eu faço o um resumo do mesmo. Contudo, porém, entretanto, todavia, Goethe não foi o único em escrever sobre Fausto. Houveram mais autores e provavelmente foi baseado em uma figura supostamente real. Além de que a história de Fausto e do demônio, conhecido como Nefisto. É, pelo visto, eu não vou ter como fugir de dizer o nome dele várias vezes neste vídeo. Criou o conceito literário chamado Pacto Faustico, que foi abordado até em outras obras que apenas a história, as histórias de Fausto. Então, tentarei explicar. Por alto, que é o Pacto Fáustico. Talvez eu traga a história de Goethe, que é um autor mais conhecido que escreveu sobre Fausto, a história do Fausto histórico e um resumo de uma ou duas versões do Fausto, sendo uma do próprio Goethe e a outra uma outra versão de outro autor, se possível. E colocarei aqui resumido mais resumido possível, se conseguir. Me focarei nas diferenças de ambas as versões. Mas são muitas, então tentarei trazer apenas uma versão. Bem, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Alguns acreditam que Johann ou Johannes Georg Faust existiu, mas até onde se sabe ele é um personagem lendário da Idade Média/Moderna. Alemão. Eu trato como personagem lendário. Supostamente ele viveu entre 1480 até 1540 e que tenha nascido em algum lugar no sul da Alemanha por volta de 1480. Ele se, teria se tornado um alquimista, mago, astrólogo, e, por algum momento da vida, teria feito o pacto com o demônio Mephistófeles que lhe ofereceu conhecimento, amor e vida eterna, e que ele teria feito o, o acordo, apesar dos sacrifícios para cada parte do acordo. Mas, claro, existem várias informações conflitantes sobre ele. Alguns, entre aspas, registros, dizem que o falso histórico pode ter nascido em algum momento entre. 1466 e 78, outros que chegam entre 1480 e 80, ou 81. Mas não só isso. Existem outras informações apócrifas sobre o Faust histórico. N vários homens com o Faust no nome foram mencionados vivendo nesta época e acredito que fossem o mesmo Faust, com partes de seus nomes alterados. Muitos deles se envolvendo com estudos teológicos. E há quem acredita que ele conviveu com Gutenberg e que ajudou a criar a imprensa. E todas as informações conflitantes e apócrifas acabam se tornando base da lenda que gerou o Fausto literário. O que significa? Que não se sabe se realmente houve um erudito chamado Fausto ou não, no que seja realmente o homem que gerou as lendas. Depois os livros literários sobre ele e as lendas acerca de sua figura, mas que ele se tornou uma das figuras mais controversas e enigmáticas do final da Idade Média Alemã. Durante 1587, um livreiro de Frankfurt decidiu fazer um apanhado de tudo o que já tinha sido escrito e ouvido sobre Faust, criando a obra, A História do Doutor Johann Fausten, sendo esta a primeira obra literária sobre Fausto, já trazendo parte do enredo que conhecemos por Goethe, em um, do, em um dos dois ou em ambos os livros do autor mais famoso. Esta versão inspirou diversas versões que foram anteriores e posteriores a de Goethe. A obra do livreiro criou, então, o chamado Pacto Fáustico, que é, além de um conceito literário, é, também é uma construção narrativa. Ela se trata do acordo pactual entre um humano e uma figura sobrenatural, normalmente demoníaca ou similar, onde o um humano, ou protagonista, não precisa ser um humano, mas tem que ser alguém que precise passar por algo e precisa realizar um tipo de acordo para conseguir algo em troca de alguma coisa. Esse pacto sempre é uma relação de troca. Muitas vezes o diabo aparece diretamente, como é propriamente a história de Fausto, outras não diretamente, como na obra O Retrato de Dorian Gray. Na verdade, eu parei para pensar sobre isso enquanto estudava para escrever este roteiro e notei que o conto da pequena sereia do Hans tecnicamente é também é uma história de pacto fáustico, mas na versão em que o diabo não aparece diretamente, pois essa construção narrativa é usada para casos em que um personagem, geralmente o protagonista da história, está em algum dilema e ele precisa realizar um acordo com algum ente sobrenatural que lhe daria uma solução mágica para realizar seu sonho. Mas esse acordo pode dar mais problemas que soluções a longo prazo que é apenas o pagamento inicial do acordo. Não vou me aprofundar muito na biografia dele para o vídeo não ficar enorme, mas ah, aí vai. Johann Wolfgang, Von Goethe nasceu em 28 de agosto de 1748 em Frankfurt, na Alemanha, e ele era um polímata. Também foi escritor, poeta, estadista do Sacro Império Romano Germânico. Foi formado em direito por influência do pai e parece que se aventurou no campo das ciências naturais também. Ele veio de uma família muito influente e abastada, o suficiente para que o pai fosse um jurista que nunca precisou trabalhar, pois vivia da renda da fortuna de seus antepassados. Assim como sua mãe, que era de uma família de linhagem muito nobre e influente, e ele era o filho mais velho da família, e teve uma educação bem rígida. Quando teve idade suficiente, foi mandado pelo pai para a faculdade de direito. Lipdzy, mas ele não demonstrava interesse nas aulas, preferindo se dedicar à arte de desenho, xilografura e similares. Além de curtir uma vida boêmia, indo a festas, teatros e até pegar possivelmente tuberculose e voltar para a casa dos pais por volta de 1768. Na casa dos pais, dizem que ele estudou alquimia e astrologia durante o tempo que estava se recuperando, mas foi também quando ele começou a vida de escritor. Escrevendo suas primeiras peças. Mais tarde, quando ele voltou a estudar, mas agora em Estrasburgo, ele conhece Johann Gottfried Herder, que era um filósofo e teólogo, além de estudioso de literatura, que influenciou ainda mais Goethe na literatura. E ele já era um grande apreciador desde muito jovem. Ele também começou nesta época a escrever poemas a uma jovem com quem tinha um romance. E depois de se formar, ele voltou para a sua cidade natal e teve seu próprio escritório de advocacia. Mas ele preferiu dar mais atenção à poesia e à escrita do que ao trabalho de advogado, praticamente se iniciando no movimento literário do romantismo alemão. Mas seu nome ficou conhecido mesmo depois de escrever seu primeiro romance, O Sofrimentos do Jovem Werther, em 1774, por estar sofrendo de um romance proibido. Que ele vivenciou com a noiva de um colega de trabalho na sede da Corte Jurídica Imperial. Neste período, ele escreveu muita coisa e iniciou também Fausto. Johan teve vários romances com várias mulheres em vários lugares que ele morou. Ele chegou a se casar, mas não encontrei nenhum registro do nome da esposa dele ou dos filhos. Se é que teve. Ele escreveu vários trabalhos de ciências naturais. Mas ele se destacou mesmo como poeta e escritor. Apesar de que, volta e meia, ele acabava em algum trabalho político-administrativo, o que lhe tirava o foco de sua verdadeira paixão, que era escrever, por algum tempo. Mas suas cartas, bilhetes e poemas, escritos às damas de sua feição, são muito estudados até hoje também, e algumas publicadas como livro de poesia à parte. Ele morreu na cidade de Weimar em 22 de março de 1832, mesmo ano de uma das duas datas atribuídas à publicação da segunda e última parte de Faust, a ser publicada, escrita por ele. Antes de começar o resumo, ele escreveu a obra em duas partes. A primeira publicou por volta de 1775 e a segunda de 1830 e 1832. Os registros variam. Quando ele tinha mais ou menos 80 anos. E ele escreveu essas duas obras durante o final do século XVIII e início do XIX, quando a Alemanha estava se consolidando como Estado-nação. E também lembrando, todas as versões de Goethe são livros em formato de roteiro de peça de teatro. Muitas das publicações atuais são bilíngues, exceto por Fausto Zero. Agora, começando a falar da obra em si. Agora, começando a falar da obra em si. Em Falso de Goethe, no primeiro livro, no início da obra, somos apresentados a um falso do zero. Este foi escrito por Goethe também, mas só que foi publicado muito depois da morte do autor. E que ele é a verdadeira parte 1 do Falso de Goethe. Mas assim, no início, conta que Falso era um médico e alquimista que já tinha feito todas as pesquisas que conseguiu e estava entediado insatisfeito com a vida que levava. Mas nesse mesmo início vemos uma conversa de Deus com Mefistófeles. Eles estão observando o médico e ambos decidem fazer uma aposta para ver o que Fausto faria se o Diabo oferecesse um acordo a ele. E Deus acreditando que Fausto recusaria, pois ele era um homem de, f... de fé. Contudo, Mefisto acredita que Fausto vai cair na tentação e aceitar o acordo. Mefisto apresenta o médico como um diabo de grande poder. Sob o nome de Mefistófeles, ele oferece um acordo, um pacto de 24 anos, onde Fausto teria 24 anos de poder absoluto, beleza e juventude em troca de sua alma. Mefisto diz que irá apresentar dois tipos de mundo ao médico. Então começam as aventuras de Fausto, Aprontando muito com a vida das pessoas? Sério, eu tinha que fazer isso. Mas é sério. Em meio de todas as histórias escritas sobre Fausto, ele faz o inferno da vida das pessoas depois de fazer o pacto e muitas vezes ele se arrepende, tem problemas por isso, mas falando sério agora enquanto Mephisto está apresentando inicialmente o que ele chama de pequeno mundo a Fausto, o médico conhece uma jovem sim moça simples chamada Margarida. Porque ele se apaixona e tem um relacionamento romântico terrível. Hoje, ele faz o um inferno da vida da jovem, abandonando-a grávida e ela acaba sendo acusada de ter tirado a vida do próprio filho e da própria mãe e acaba presa. Esta parte da história se apresenta de forma mega resumida em Fausto Zero e depois melhor desenvolvida em Fausto I. Um, pois Fausto Zero é basicamente o Fausto prototype. É, minha gente, tem isso também. Mas em Fausto 1, o Mephisto é apenas relações públicas das trevas entre o Fausto e os humanos que servem os demônios, pois quem faz o feitiço e dá a juventude inicial de Fausto, já que ele era um senhor de idade avançada, foi uma bruxa apresentada a ele pelo Mephisto. Ou seja, o Mephisto tem o poder, mas ele não usa diretamente, ele faz por intermédio de outras entidades que são apresentadas no livro. E Fausto 1 termina onde Fausto 0 termina, com o final da tragédia da pobre Margarida. Uma das diferenças maiores entre Fausto 1 e 0 é que em 1 um, tem vários prólogos, e um deles no, é no céu. E este prólogo no céu é onde somos apresentados a aposta entre Deus e Mephisto. Mas o livro termina sem saber quem ganhou de fato a aposta e o que se sucedeu do pacto, pois a princípio não mostra de fato o pacto sendo concluído. Mas sim, Mephisto tentando convencer Fausto a aceitar o pacto com o com algo temporário. Apesar de dizer que o contrato entre eles foi assinado com sangue, mas não se tem nada muito confirmado. Em Fausto 2, Mephisto leva o médico a conhecer o que ele chama de Grande Mundo. E neste ponto o autor faz. Muita referência à história da Alemanha da virada dos séculos XVIII e XIX, e a Antiguidade como um todo. Tanto que Fausto chega a conhecer Helena de Troia e até dorme com ela. É, ele tem um caso com a Helena de Troia nesse livro. E vocês pensaram que Feit foi o, primeir, um, o primeiro ou um dos primeiros que vemos alguém conhecendo uma figura histórica, mitológica e lendária. A dormir com ela. Não, meus caros. Até o Yankee na corte do Rei Arthur é novidade perto de Fausto 2, de Goethe. E sim, existe um livro americano com este nome, que foi base para vários filmes e escrito no final do século XIX por Mark Twain. Ok, agora me desviei muito do assunto Fausto de Goethe. Resumindo Fausto 2, porque já estou me delongando demais em Goethe. Mephisto convence um rei. Que gastou demais nos cofres públicos a mudar o dinheiro usado na economia local. E que ele apresentaria um mago a este rei que o ajudaria a conseguir tesouros de uma das montanhas próximas. E que ele era muito forte. E o mago era o próprio Fausto. Então, para se provar para o rei, ele consegue trazer Helena de Troia à corte deste rei como se fosse uma invocação de servo. Já vi de onde nasceu parte da inspiração do Nasu para criar feite e a Guerra do Cálice que tanto conhecemos. Aliás, Falso se casa com Helena de Troia? Eu vou dizer a verdade, eu não tive tempo de ler. Eu tenho um dos livros, mas não estou com ele em mãos. Está na casa do, de um parente da minha eu 3D, em outro estado. E quando tentei ler, eu senti. Eu me senti no meio de uma história, como se ele fosse mesmo uma parte 2. E depois fui pesquisar para esse vídeo, eu sinto que a versão que eu tenho é mesmo o Falso 2, e não um. Mas enfim, resumindo aqui: em Falso 2, vemos o final da vida de Falso, ele envelhecendo novamente e continuando a passar por muitas aventuras que ferram com a vida dele e de outros. Mas além da aposta de Mephisto com Deus, Existia dentro do pacto do diabo com o médico uma segunda aposta. Se Fausto vencesse a aposta, Deus venceria a dele automaticamente. E Fausto iria para o céu no fim da vida. Se Fausto dissesse algo no meio da vida que ele estava levando durante o pacto, de uma certa forma, isso aconteceria. Se fosse de outra forma, Mefisto venceria ambas as apostas e ele levaria a alma do Fausto para o inferno. Como eu tive que Parar o livro na época. Eu tentei ler esse livro há uns 10 anos mais ou menos. Depois eu guardei na estante esperando entender melhor para procurar a parte 1 e não tinha entendido até a pesquisa de agora. Eu não sei quem venceu a aposta porque eu não li. Então não sei como a história termina, quem ganhou a aposta ou o que. Mas assim, tem vários outros livros escritos por outros autores que falam de Fausto ou aborda a vida dele e de seu pacto em suas obras. Eu até pretendia trazer outro livro sobre... E pensei em trazer o doutor Fausto, do escritor inglês Thomas Mann, que se baseou no Fausto de Goethe para sua obra. Mas, depois de ter de escrevendo este roteiro, que ficou gigante, decidi parar por aqui e não vou mais adiante. Mas fiquem sabendo, além dos livros de Goethe, existem vários falsos de vários autores, e ainda dá para encontrar a versão do livreiro de Frankfurt. Ah, aliás, alguns desses falsos também foram escritos mais ou menos nessa época em que o Goethe estava escrevendo as versões dele. Ufa! Este vídeo ficou complexo e comprido. Mas para encerrar a história de Fausto e do Diabo Mephistófeles, que se originou acerca da lenda de um erudito medieval, e foi amadurecendo até se tornarem os personagens clássicos da literatura alemã medieval e do romantismo alemão. Eles também faziam referências e críticas a muita coisa que era considerada moral e amoral, além de que faziam crítica à Igreja Católica, fazendo alusão ao protestantismo alemão. Relembrando que a fé, era superior à venda de indulgências, venda esta que visava ajudar a construir o Castelo de Sant'Angelo em Roma para ser a sede do Vaticano, ainda durante a Idade Média. As críticas foram se modificando com o passar do tempo, nas mãos dos autores, e o demônio Mefistófeles foi nada mais, nada menos que uma ferramenta de crítica social de várias épocas. E agora sim, espero que tenham gostado do vídeo. Não deixem de se inscrever no nosso canal se forem novos, e se gostaram do conteúdo, deixem seu like. Isso ajuda o canal a crescer. E querendo ou não, o dislike também ajuda. Mas por favor, sejam legais, deixem like. Muito obrigada mais uma vez, e agora vou ali tomar um chá e relaxar. Tchau! Stuff they don't teach you at school The past is no longer a mystery Hope you enjoyed Horrible History